Muito bem, Davi, vamos, tempo e dinheiro, vamos em frente. Está na hora de nós conferirmos os preços dos hortifrutis. Vem aí a Mariana Aranha. Preços dos hortifrutis no ar, oferecimento da LS Tractor. Oferecimento LS Tractor. Tratores projetados para o hortifruti. Muito bem, Mariana Aranha, muito boa tarde, seja muito bem-vinda. Quais são seus destaques para hoje? Olá, João Batista. Boa tarde para você e todos que acompanham o Tempo e Dinheiro nesta quarta-feira. Trago notícias ao produtor de tomate, cotação base, Instituto de Economia Agrícola. Cotação para esta quarta-feira, aponta o tomate italiano Extra A, vendido a R$ 2,07, uma queda registrada de 4,17%. Já para o tomate tipo Débora, preço de R$ 2,27 o quilo, uma variação negativa de 5,02%. Sigo agora com a batata. Para a batata lavada, o preço é de R$ 125, o saco de 50 quilos, sem variação, aponta o Instituto de Economia Agrícola ao produtor. Já a batata Asterix lavada, vendida a R$ 110, o saco também de 50 quilos, também não aponta variação, sem variação hoje, de acordo com o Instituto de Economia Agrícola, que recebe preços médios diários pelos produtores no estado de São Paulo. Vamos passar para a cebola. Cebola argentina, com preço de R$ 60,56. Para o saco de 20 quilos, uma alta aí de 0,93%. Passamos também para a cotação da cebola catarinense. Preço da catarinense de R$ 58,25 o saco de 20 quilos, mas sem variação, informa o Instituto de Economia Agrícola. Da cebola, a gente segue com a cenoura. Cenoura extra A, com preço registrado ontem de queda, vendida a R$ 1,42 o quilo, e a baixa registrada para cenoura foi de 8,39%, de acordo com a CEAGESP São Paulo. A cenoura extra, falamos da extra A, agora eu sigo com a extra, também com registro de queda, vendida a R$ 1,05 o quilo, uma variação aí considerável de baixa, queda de 11,02%. Uma oscilação a gente verifica então para a cenoura, que apresentava alta no início desta semana. Cenoura, eu sigo falando de ovos. Cotação ao produtor permanece a mesma cotação para o produtor de ontem. Ovo branco vendido a R$ 127,49, 30 dúzias. Fonte de Bastos, interior de São Paulo, para o CPEA, uma queda aí de 0,56%. E seguimos para o ovo vermelho. Ovo vermelho com valor de R$ 149,50, 30 dúzias, com variação de menos 1,44 ao produtor. Agora passamos ao leite. O leite, segundo fonte CPEA, indica ao produtor em Santa Catarina, cotação de R$ 1,96 o litro, registro de alta de 2,59%. De Santa Catarina, eu sigo para o Mato Grosso do Sul, cotação do leite de R$ 1,69 o litro, um aumento verificado de 1,36% ao produtor no estado do Mato Grosso do Sul. E hoje eu trago dados do mamão. Pela CEAGESP São Paulo, cotação para o mamão formosa e o Havaí. Vamos para o mamão formosa, vendido por R$ 2,24 o quilo, uma alta de 15,46%. Já o mamão Havaí tem cotação hoje de R$ 2,04 o quilo, um aumento verificado no preço de 12,16%.
1,71%. João Batista. Muito bom, Mariana. Eu fico feliz com a sua entrada aqui no Tempo e Dinheiro, porque você mostrou a realidade que existe na sociedade, a realidade que existe nas feiras, mercados, supermercados. Que você começou com tomate, cenoura, mostrando preços em vermelho, ou seja, em queda. Por quê? Porque o bolso do brasileiro está muito curto. Agora, no entanto, você trouxe uma boa notícia para os produtores de leite que estão sufocados, né? Ontem você já disse isso e hoje se repete. Há realmente um gradualmente uma melhoria nos preços do leite. Vamos continuar acompanhando, Mariana. Conto com você amanhã. Tá certo? Então, assim, a gente conta com a Mariana mais uma vez amanhã com o seu bloco de preços de hortifrutis granjeiros.